Galera, reformazinha básica. Golzinho aqui do meu amigo Derlan, lá de São Paulo. Todo trabalhadozinho no couro. Pontazinha de prata, cabeça de prata na cabeça dos parafusos. Coisinha assim, a opção já era feito já. Só foi transferência de carro. Aí a gente deu um acabamentozinho final aqui nele. Aqui ó, lateral. Todo no couro. Couro e carpete. Isso aí. Aqui atrás também fiz acabamento na traseira da caixa de grave, certo? Servicinho bom. É isso aí. Vamos cuidar. Agora é só esperar a montagem aí, a instalação, terminar de completar a instalação com o Diego Som. Valeu, Diego Som. JK Montagens aqui, Morada Nova. Valeu, pessoal, abraço.